A Comissão Económica do Conselho de Ministros aprovou hoje, 26 de novembro, um diploma que contém medidas de incentivo à contratação de desempregados, jovens e cidadãos portadores de deficiência. O diploma contém ainda medidas de fomento à contratação de estagiários, promoção da vinculação das pessoas contratadas ao sistema de proteção social obrigatória e de regularização voluntária da dívida das empresas à segurança social. No final da nona reunião ordinária da Comissão Económica do Conselho de Ministros, orientada pelo Presidente da República, João Lourenço, a Ministra da Administração Pública, Trabalho e Segurança Social, Teresa Rodrigues Dias, disse que as medidas surgem no âmbito do apoio à retoma da atividade económica e de reforço à resiliência das empresas no contexto de superação da crise decorrente da pandemia da Covid-19. Nos termos do mesmo diploma, os empregadores, pessoas singulares ou coletivas, públicas ou privadas, que celebrem contratos de trabalho com pessoas desempregadas, jovens, cidadãos portadores de deficiência e estagiários, terão redução de 50% ou isenção da taxa contributiva da sua responsabilidade por um período de 6 a 12 meses após o início da vigência do contrato. O objetivo do MAPTES, segundo a ministra, é fomentar a empregabilidade, tendo em conta que com a Covid-19 e outras crises que antecederam, a taxa de desemprego aumentou. Nessa perspectiva, o MAPTES trouxe a, a, a colação esta questão e viu aprovada no sentido de que eh, o público-alvo que nós pretendemos com este incentivo é de que a segurança social. Uh, permita uh, fazer alguma isenção da taxa contributiva a todos aqueles empregadores que uh, contratarem uh, jovens dos 18 aos 30 anos que tenham efetivamente já inscrição na Segurança Social e que, por consequência dessas crises, tenham perdido o seu posto de trabalho e também aos deficientes ou com mobilidade reduzida, se quisermos, que pela primeira vez venham a conhecer a sua empregabilidade. A ministra disse que a iniciativa já tem sido publicitada às entidades empregadoras com dívidas à Segurança Social. Estamos a dizer neste diploma que a Segurança Social irá rever e negociar com essas entidades empregadoras, se elas também no âmbito da sua da sua negociação com a entidade que, que, que controla e protege a segurança social, no caso o INSS, eh, entenderem eh, assumir a manutenção dos postos de trabalho durante um período de três anos e, efetivamente, eh, vem, virão a sua isenção da taxa contributiva reduzida a 50%, ou ainda a negociação poderá também levar-nos Há que se uh, retira os juros sobre as dívidas que essas empresas têm. Teresa Dias falou também que havia a intenção de ser alargada a idade dos beneficiários de 30 para 35 anos, mas os estudos feitos pelo Instituto Nacional de Estatística mostraram que a taxa de desemprego é maior na faixa etária dos 18 aos 30 anos, o que poderia ferir a sustentabilidade da própria Segurança Social.